Mano, e o Mercado Livre que do nada notificou? Liberamos crédito para você comprar seu carro financiado. Eu fui ver, eles liberaram 3 mil reais de crédito para mim. Que carro que eu compro com 3 mil, Mercado Livre? Mercado Livre, que carro que vocês estão achando que custa 4? Não compra nenhum carro, pô. Qualquer coisa que tenha motor é mais que isso, pô. Vamos lá, Clay. Estamos aqui na conta do Drummond. Mano, eu já vou colocar 150, que eu vou tentar fazer uma loucurinha. É, vocês já até sabem qual que é a loucurinha padrão, né, velho? Nesse dezembro, o Papai Noel ficou maluco. Simplesmente, ele trouxe uma baioneta Rubi e mais 10 facas Doppler, incluindo Butterfly, Karambit e M9. Esse sorteio está avaliado em mais de 76 mil reais. Para participar, basta depositar no csgo.net utilizando o cupom SONHO e preencher o link que está aí na descrição. A cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. 202 euros por causa do cupom SONHO, né? 150. Virou 202. Estamos na meta da AK Case Hardened. 0.69. Mano, e se a gente fizer um negocinho aqui antes? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Cinco, 46, 47, 48, 49, 50. Então a gente tem que ir até 192,84, é isso? Pra esquipar mais 50? Então aqui é só a gente ir indo até 192, não precisa nem contar. Já tivesse ido na AK, já teria dado merda. A gente já teria ripado todo o saldo. Agora a gente vai pra AK. Just fé. Ai. É arriscado? Pra caralho. Cada chance é 99. Pagou! Puta que pariu! Coisa linda! Mano, depositamos 150 euros pra ele, ganhamos uma AK de 194 euros e ainda temos 156 euros. Ou seja, não gastamos nem o bônus e já ganhamos uma AK de mais de 1.000 reais pra ele. Saulo, agora pega uma luva Case Hardened no mesmo esquema. Fechou, só que a gente precisa esquipar 100 heads de novo. Vocês estão com pressa? Eu não tô, eu prefiro o Profit, então vamos esquipar 100 heads. Chegou a AK? Já até aceitou lá, viu? Menino, já até aceitastes. Não, recusei, Saulo. Mas por que tu recusou? O Drummond recusou ela. Porque estava feia, Saulão. E aí, Saulo? Cadê o adesivo da nave? Nossa, o adesivo da nave tá todo raspado, ó. Aí, realmente dá pra vir melhor. Mas, tipo, não tá feia. Feia não tá nunca. Tá feia mesmo, manda pro lixo do meu inventário. Que scan ao vivo. Como assim, irmão? O menino, o dono da conta recusou a AK. Eu acho que eu não me expressei direito. O dono da conta olhou a AK, achou feia e recusou. Até 146, tá? Saulo, posso sortear uma skin pro chat? Drummond, eu só deixo tu sortear uma skin pro chat se nós ganhar a luva pra tu, combinado? Combinado. Aí a galera colocou um monte de zero no nome pra ficar na frente, mas agora é aleatório, conforme vai entrando no sorteio, então a galera caiu do cavalo. 146, agora vamos direto na luvinha então. Luvinha Case Hardened, de 100.
São exatamente 100 tentativas que a gente tem de ganhar essa luva. Se não vier, tá bom. A gente já profitou a AK. Se vier, melhor ainda, né? Cada tentativa a gente tem 99,07% de chance de perder. A gente só tem 0,93% em cada tentativa. Ai, será que paga? O importante é que já pagou a AK, né, velho? A gente tem que pensar assim. Se vier essa luvinha, melhor ainda. Tá nervoso. Tá nervoso. Ai, beitou muito. Dá um tiro com $50. Não, eu acho que eu vou ser persistente. A gente tem mais ou menos 20 tiros ainda. Vamos no modo lento agora. Será que é na última? Tem uma tentativa. Não, não veio a luva. Mas a AK tá aqui, $194. Mas dá pra nós ter garantido o lucro nas caixinhas, né? Mas a gente quis, porra. Merece, mano, merece. Tipo, pô, meteu louco assim um pouquinho. Faz bem, às vezes, meteu louco, né, velho? Só agradece. É nóis, Drummond. Oh my God. Aí a gente dá um último tiro na luvinha, como quem não quer nada, assim, ó. Vai que paga. Ei. Não precisa beitar tanto. Mano, deixa voltar aqui, ó. Vai voltar a AK, a gente solicita de novo. Ó. A AK não tá disponível. Qual que... Agora, né? Porque a gente recusou aquela. Você, no caso, recusou aquela. Qual outra skin aqui que te interessa, Drummond? Não, ele pode escolher qualquer uma dessas, velho. Tem faca, tem AK, onça pintuda. Tem a Golden Koi de 200 euros, que deve ser, tipo, absurda. Tem, inclusive, uma Classic Case Hardened aqui, que pode ser que venha, né? Com bastante azulzinho. Ó, chegou a Classic. Ela veio gasta. Eu acho que é bem desgastada. Não, é gasto, é veterana. Dá pra vir melhor, né? Eu sei que não dá pra vir pior. Que isso, pô. Aí tu avacalhou com a faca. Eu vou deixar aqui a faquinha no teu inventário e tu pega o que tu quiser, fechou, Drummond? Mas de qualquer forma, é uma faca mais ou menos no valor da... Vamos ver quanto que vale uma dessa na Steam. R$1.234. Então vai vir uma faca de mais ou menos R$1.234. 233 euros. A gente depositou 150 euros pra você. Virou 233. Foi 83 euros de profit. Mano, dava pra esse profit ter sido muito maior se a gente simplesmente, após ter ganho essa AK na hora, né, que a gente ganhou a AK, se a gente tivesse ido pra caixa, seria o Dream. Mas a gente tentou buscar a luva, completamente válido. Mas não é sempre que dá certo, né? Ainda mais com 0,90%. Mas, de qualquer forma, foi muito bom, velho. De qualquer forma, o profit foi graúdo. CSGO.net, cupom sonho, ganhamos uma AK aquecimento de aço pro inscrito, apenas com o bônus e o saldo real nós perdeu tudo. Mas o bônus pagou a AK, que pagou o depósito. Então tá valendo. Com o bônus nós forrou. Com o saldo nós perdeu. CSGO.net, cupom sonho, meus lindos. 35% de bônus no seu depósito.